Boa noite para você, audiência do Portal Senet. Estamos começando nesta quinta-feira, quase que eu falo sexta-feira, né? Quinta-feira, 21 de julho de 2022, o Jornal do Senet. Você é o nosso convidado a partir de agora. Os principais fatos do dia pelo nosso Facebook, também no nosso YouTube. Vamos já aos destaques de hoje, Jornal do Senet no ar. Em Lucélia, a polícia recebe denúncia e acaba apreendendo 2 pés de maconha numa residência. Também o flagrante de uma sucuri que estava parada numa represa de uma fazenda em Núbia Paulista. Veja também como se prevenir dos golpes no e-commerce, ou seja, as compras pela internet. Ainda, você que é universitário utiliza transporte para as faculdades de Adamantina, Tupã e Presidente Prudente, tem que fazer o seu recadastramento. Veja também que a OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil aqui de Oswaldo Cruz, já prepara a Semana Jurídica para o mês de agosto, o mês do advogado. É tudo isso e muito mais agora no Jornal do Senet. Escritório Nova Era. Conte conosco para auxiliar a administração financeira e de pessoal de sua empresa. Soluções seguras para o crescimento de seu negócio. Com o Escritório Nova Era, você tem análise e planejamento tributário. E mais, contabilidade de micro e pequenas empresas com balanço e demonstrativo de resultado. Entre em contato e agende uma consulta. Rua Hans Klotz, 283. Miguel Semijoias. Semijoias. Joias de prata. Joias de aço. Miguel Semijoias. Vem aí a maior campanha já realizada pela Associação Comercial de Oswaldo Cruz. Realize seus sonhos em nosso comércio. Neste ano serão sorteados R$100 mil em vale-compras, 4 motos zero quilômetro e um terreno de R$50 mil, totalizando mais de 100 prêmios. Em 2022, o seu sonho irá se tornar realidade com a ASEOC. Lembrando que os cupons são cumulativos e a campanha seguirá com o formato online. Participe da campanha e faça história junto com a ASEOC. E a quinta-feira será mais um dia de sol aqui para... Aliás, sexta-feira, né? Sexta-feira com sol entre nuvens, não chove, um pouco mais quente do que hoje, mínima de 18, máxima de 31 graus amanhã, 18% de umidade relativa do ar nas horas mais quentes do dia, então beba bastante água. Promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeira são ofertas para esta sexta-feira. Anote aí! Acém bovino, quilo R$ 29,90. Sobrecoxa de frango, o quilo R$ 11,90. Mas só nesta sexta-feira na promoção Tic Tac do Supermercado Bandeiras. Aproveite e cadastre seu cupom na campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio. Supermercado Bandeiras é empresa participante. Lá por Lucélia vem o destaque policial aqui da região. Uma denúncia levou a Polícia Militar a apreender 2 pés de maconha. Essa denúncia foi diretamente na unidade de serviço da Polícia Militar, com informações de que próximo ao clube do Salto Botelho, na área rural de Lucélia, havia uma plantação de maconha. Militares foram até lá e identificaram 2 pés de cannabis sativa, a maconha, que foram retiradas e apreendidas pela polícia. E também houve trabalho da Polícia Científica, que compareceu ao local para a devida perícia. Você vai ver agora imagens impressionantes que vieram, circulam por redes sociais e grupos de WhatsApp da cidade de Inúbia Paulista. Na represa de uma das fazendas de Inúbia Paulista, um internauta flagrou uma cobra do tipo sucuri, que estava parada próximo a alguns pedaços de madeira. E o que chama a atenção em tempos da novela do Pantanal,
Se aqui na Alta Paulista muita gente ainda tinha dúvida de que esse tipo de espécie de cobra habitava aqui rios e represas, tá? E a prova, essa enorme sucuri que ficou no seu habitat natural, tomando um sol lá numa represa próximo à Inúbia Paulista. Depois do intervalo aqui no Jornal do Oceanet, você vai ver os números da Covid, também a subida dos números da dengue e como se prevenir dos golpes através do e-commerce, o comércio eletrônico via internet. Residencial Diamante em Oswaldo Cruz. Últimos lotes à venda. Ótima oportunidade de investimento. Obras em fase avançada. Já iniciado o asfaltamento. Local privilegiado. Financiamento facilitado direto com a incorporadora. Entre em contato. Agende uma visita no local com a nova imobiliária e garanta o seu terreno. Tá precisando de tratamento odontológico? Venha para Odonto Company. Todas as especialidades em um só lugar. A clínica número 1 de Oswaldo Cruz. Atendimento personalizado. Equipamentos modernos, de última geração. Profissionais altamente capacitados para o procedimento que você precisar. A número 1 em próteses, implantes, aparelhos, estética e muito mais. Procure a Odonto Company Oswaldo Cruz e agende agora a sua avaliação. Rua Armando Salles, 841, próximo à estação rodoviária. Para se tornar um bom condutor, é necessário aprender com quem se preocupa com a sua segurança. A Autoescola Band é quem oferece as melhores condições para o seu aprendizado. Afinal, são quase 50 anos habilitando motoristas. Estrutura completa e instrutores altamente capacitados que garantem o seu melhor aprendizado. Habilitações em todas as categorias e a certeza do melhor atendimento. Aulas teóricas e práticas. Venha para a Autoescola Band e prepare-se para ter a sua habilitação. Avenida Presidente Vargas, 563, Oswaldo Cruz. Números, aliás, daqui a pouquinho os números da Covid. Antes, a promoção Tic Tac do supermercado Bandeiras, ofertas para esta sexta-feira. Note aí, banana nanica, o quilo R$ 3,99. Só nesta sexta-feira, banana nanica no supermercado Bandeiras, você paga o quilo R$ 3,99. Aproveite para cadastrar os cupons da campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio. Supermercado Bandeiras participa da campanha da Associação Comercial. Você concorre a R$ 100 mil em vales compras, um terreno de 50 mil e 4 motos 0 quilômetro. Números da dengue primeiro, Alessandro? Isso. Números da dengue aqui por Oswaldo Cruz. Nós tivemos até agora, do começo do ano até hoje, 591 casos positivos, são 211 negativos e 10 pessoas aguardam resultados de exames. É um outro problema dengue aqui no município. Já a Covid teve 16 novos casos registrados de ontem para hoje. Total está chegando aos 10 mil. São 9.603 casos confirmados. 65 pacientes transmitem Covid, estão em isolamento e foram aplicadas hoje 40 doses de vacinas, 35 em adultos e 5 doses em crianças, números da Covid-19. Cresceu muito, principalmente após a pandemia, durante a pandemia, mas também depois, manteve-se aí como crescente o número de pessoas que compram produtos através da internet, os e-commerces. Mas você sabe como evitar os golpes das compras eletrônicas? Fique atento. Rafael faz compras pela internet todo mês. Ele está sempre de olho nas promoções e melhores preços. E para não cair em golpes, cada vez mais comuns no ambiente online, ele toma uma série de cuidados. Se eu vejo uma propaganda de algum produto, mesmo que esteja o nome de uma loja confiável, eu vou pelo link do site que eu já conheço e procuro aquele produto lá, para evitar ser direcionado para um site que não seja de confiança.
E para quem, assim como o Rafael, faz compras pela internet, a Receita Federal alerta sobre um novo tipo de golpe. Estelionatários têm usado anúncios pagos que aparecem como publicidade nos sites para atrair potenciais vítimas por meio da venda de produtos com preços muito abaixo do mercado. Nas falsas propagandas, os criminosos anunciam supostos itens recolhidos nas alfândegas, unidades da Receita responsáveis pelas atividades de controle aduaneiro. Mas a Receita Federal lembra que as alfândegas não comercializam nenhum tipo de mercadoria e pede que a população fique atenta ao fornecer qualquer informação pessoal pela internet. E para não cair em golpes na hora de fazer compras online, a dica é checar mais de uma vez as informações do anúncio. Viu a oferta? Ela é muito atrativa porque ela é muito barata. Parece um negócio extremamente mirabolante que você é difícil de você ver em outras promoções. Verifique. Depois do intervalo, você vai ver aqui no Jornal do Ocenet como fazer o recadastramento do transporte universitário e ainda a OAB aqui de Oswaldo Cruz está com a semana jurídica organizada para o mês de agosto. Seja bem-vindo à DMK Auto Center. Oficina multimarcas, mecânica, troca de óleo, pneus, alinhamento e balanceamento computadorizados, peças e acessórios, equipamentos de última geração, equipe altamente capacitada para cuidar do seu automóvel. DMK Auto Center. Qualidade, segurança e confiança que você merece. Avenida Felipe Carmona, 1355, Oswaldo Cruz. Emerson, corretora de seguros. Conheça nosso financiamento de veículos e saia de carro novo. Aqui você faz seguro de autos, motos e caminhão. Proteja quem você mais ama com nossos seguros de vida. E com o seguro empresarial, você garante o melhor para a sua empresa. Confie em quem tem as melhores opções para você. Venha para a Emerson, corretora de seguros, Oswaldo Cruz. A Clínica Oftalmos de Oswaldo Cruz agora conta com atendimento para exames radiológicos. Qualidade, excelência e segurança nos resultados de ultrassonografia. Atendimentos: doutora Mônica Grion, médica especialista em radiologia. Medicina diagnóstica de qualidade, aliada à tecnologia e atendimento humanizado. Entre em contato e agende seu exame. Clínica Oftalmos, Rua FEB 73, telefone 18-3528-7494. Promoção Tic-Tac do supermercado Bandeiras. Anote as ofertas. Feijão carioca Nicoval, pacote de 1 kg, R$ 7,95. Óleo de soja lisa 900ml, R$ 9,85. Só nesta sexta-feira, promoção Tic-Tac do supermercado Bandeiras, que distribui cupons da campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio. Você concorre a várias compras, terreno e 4 motos 0 km. Cadastre o seu cupom o quanto antes. Vem aí volta às aulas a partir da semana que vem para a maioria das faculdades aqui de Adamantina, Tupã e Presidente Prudente, onde a Prefeitura de Oswaldo Cruz oferece transporte gratuito. Mas se você já usou o transporte no primeiro semestre, tem que fazer um recadastramento. Veja. Nós temos os dias, né, que é quinta, hoje, dia 21, 22 e dia 25, segunda-feira, para o recadastramento. Não vamos deixar acontecer a mesma coisa que aconteceu lá no começo do ano, que você não compareceu e depois não tinha lugar para você no ônibus. Nós pedimos que você compareça, é rápido, é um momento rápido que você passa ali, levando o seu comprovante de residência e levando a sua carteirinha, claro, né, para que a gente faça um adesivo no verso dela e também a sua declaração de matrícula na sua faculdade. Lembrando, o transporte é gratuito aqui
para quais cidades? Isso, transporte gratuito, nós temos para Prudente, Adamantina e Tupã, todos os dias de manhã e temos à noite também. E Oswaldo Cruz prepara a Semana Jurídica, será no final do mês de agosto, mas agosto, como é mês do advogado, tem uma série de eventos organizados pela subseção aqui de Oswaldo Cruz. Tem missa, jantar dançante, veja a programação. No dia 11 mesmo, iremos realizar no Santuário de São José uma missa em homenagem ao Dia do Advogado. E é aberto não só aos advogados, como toda a população em geral. E posteriormente, entre os dias 23 e 26 de agosto, em parceria com o curso de Direito da Faculdade Regis de Oswaldo Cruz, iremos estar realizando um ciclo de palestras voltado não só aos advogados, estudantes de Direito, mas a toda a população que tem interesse em estar participando. Muito bom. E vocês vão trazer convidados importantes esse ano na Semana Jurídica? Gil, a programação será do dia 23 ao dia 26, como eu havia dito, no auditório da Faculdade Regis, com início às 19 horas, com os seguintes palestrantes. O Dr. Marco Antônio de Araújo Júnior, ele virá de São Paulo, dando uma palestra sobre advogando no direito consumidor. O Dr. Caio Augusto Silva dos Santos, ex-presidente da OAB aqui no estado de São Paulo, sobre o tema Sistema Recursal no Direito Brasileiro. O Dr. Caio será no dia 24 de agosto, em conjunto com o Dr. Hélio. O Dr. Hélio é um advogado aqui da cidade da Mantina e ele falará sobre indenização por acidente do trabalho e doença ocupacional. No dia 25, prosseguindo, teremos a doutora Margarete de Cássia Lopes. A doutora Margarete é advogada, ex-conselheira da OAB do estado de São Paulo, e ela falará sobre a Lei Maria da Penha e violência contra a mulher. E para finalizar, teremos no dia 26 de agosto o Dr. Nelson Kobayashi. Dr. Nelson é advogado na cidade de São Paulo, conselheiro da OAB, e ele falará sobre chaves do empreendedorismo na advocacia. Bacana, e quem participar aí, vocês vão emitir certificado, como que é isso? Isso, aqueles que participarem, depois será emitido um certificado através da OAB, comprovando a participação no ciclo de palestra e nos dias que a pessoa compareceu. Muito bom, Dr. Carlos. Então, quem quiser participar, é só comparecer, dar o nome lá para receber o certificado. Parabéns pela iniciativa, né? E a Comissão de Cultura e Eventos aí da OAB, a todo vapor neste 2022. Isso, e até aproveitando a deixa, Gil, tendo em vista o mês de agosto, no dia 27, para finalizarmos esses eventos, a OAB vai estar realizando um jantar dançante no Lions Club. E gostaríamos de contar com a presença de toda a população, não só dos advogados, mas qualquer um que esteja interessado em comparecer. Basta ir à casa do advogado, na rua Armando Salles, e está adquirindo seu convite com o pessoal da OAB. E assim estamos encerrando o Jornal do Ocenete desta quinta-feira, agradecendo a sua audiência. Amanhã, 19 horas, tem mais Jornal do Ocenete. Você está convidado pelo nosso Facebook e também no nosso canal no YouTube. Uma ótima quinta-feira, boa sexta-feira e até amanhã. Tchau!